Okay. Então mais assim é mais por causa da flor, para a gente ver se faz. Mas eu acho que ela deve estar ainda nos cavalos. Deve lá estar, deve ter chegado, sim. Os cães devem ter vindo. Pois, porque ela não entra com eles lá dentro. Ela tem que soltar cá, vamos ver. Vamos lá ver aqui da flores, pá.
para a gente fazer o close to you antes da luz fechar. Se quiseres, eu até te levo de carro ou isso, se quiseres ver onde me está. Posso parar o vídeo? Sim, percebes? Posso parar o vídeo? Sim, mas queres ir com o meu carro ou queres ir com o outro? Bem, posso parar o vídeo? Ah, sim. Vocês ficam aí que eu vou lá, isso é? Posso? Mais fácil, se pudermos estar a acompanhar. Achas que sim? Bem, posso? Não, eu também posso ir lá. Posso parar o vídeo, mãe? Então venham lá, que a gente vai assim, tem os cavalos. Ok, posso parar o vídeo? Como é que me tens de dizer?